Olá, meus náticos, tudo bem com vocês? Hoje é dia de make, aquela make maravilhosa. E vamos lá, começamos com hidratante, lembrando que eu já lavei o meu rostinho antes, certo? Hidratamos aí a pele com aquele sérum maravilhoso da Max Love. Dá like nesse vídeo, se inscreve e ativa esta bendita sineta para que o YouTube lhe avise que eu estou na área. Eu tava aí ouvindo música, falando com o marido ao mesmo tempo, porque a gente é dessas, né? E outra coisa, já me segue lá no meu Insta? Segue lá no Insta, aquele ali, ponto bonita, porque lá vocês vão ver tudo em primeira mão, antes de vir aqui pro canal. Passamos o Prime, depois do sério, né? Fazendo assim uma massagem delicadamente, porque no vídeo parece que eu tô toda agreste. Mas é delicada, tá? Delicadamente. E vamos lá para a nossa base que deixa o nosso rosto laranja. Sim, eu ainda não troquei de base, vai ser essa base mesmo até acabar. Posso fazer ela para vocês. Gente, eu botei os pincéis nesse potinho pequeno, mas vou ter que comprar um outro pote, porque só de rosto tem um monte de pincel. Vamos lá, eu gosto de passar bem pouquinho, não gosto daquela cara muito rebocada não, porque às vezes eu passo o dia todo de maquiagem. E eu tava gravando aí, era 6 horas da manhã. No sábado, porque sábado a gente acorda cedo, vai preparar almoço de sábado, vai preparar feijoada, então eu passo o dia todo maquiada. Imagine você chegar no restaurante e a mulher está toda maquiada, é de touca. Vou botar a foto para vocês verem, de touca toda maquiada, linda e maravilhosa. Vamos lá, base no rosto, tá? É, o cenário voltou ao formato que era antes, certo? Mas essa estante de creme está me dando agonia, eu vou tirar ela daí, essas prateleiras, vou comprar uma estante para colocar. A iluminação melhorou bastante. Agora eu tô feliz com essa iluminação. E continuo passando base. Eu esqueci de molhar a bendita da esponja. Então, por isso que eu fiquei aí com o pincel passando, lispassando, né? Vamos agora aí. Eu botei mais um pouquinho de base porque eu vi que tava meia faltando no rosto. Aí eu peguei e vim com um pouquinho de base. Não, pra quem perguntou, eu não uso corretivo. Mas eu tenho que começar a usar. É, são coisas que eu tenho que começar a usar, né? Eu só uso mesmo a base e a base consegue cobrir tudo, tudinho bonitinho. Vamos lá, de paleta de pó. Essa paleta de pó minha tá com um buraco nas principais cores que eu uso. Mas ela funcionou bastante, tá? Vamos lá, paleta de pozinho. Eu venho primeiro com a minha esponjinha. Passo todo bonitinho aí com a esponja. Delicadamente, né? Depositando pó no rosto. Vai sair um pouco de barulho do áudio, porque sabe, né? É que é restaurante, é assim mesmo. E vamos lá. Poli esse pó com um pincel de pó, né? Lili, por que você não faz logo com um pincel de pó? Porque eu gosto de fazer isso. Eu gosto de vir com a esponja e depois dar o polimento com o pincel. Vamos lá fazer o nosso côncavo. Já esqueci de fazer o côncavo. Pincelzinho na base, no pozinho escuro e passa ali no rosto. Eu tava ouvindo música, eu acho que não foi Mariana dessa vez, tá? A gente mudou o repertório um pouquinho. Mas com certeza foi C4, aquelas coisas. Essa música é linda. E vamos lá, né? Aí, fazendo o contorno, tudo bonitinho. Contornamos o rosto, vamos para o blush. Vamos lá. Eu, pra mim, tava parecendo que eu tomei um tapa, mas na verdade nem ressaiu no vídeo esse blush. Não sei qual foi o caso, tá? Então eu passei o blush aí, bonitinho, né? Vamos de pó banana, gente. Eu tenho medo de usar esse pó banana, sabe? Não tô acostumada com ele. E eu penso que não vai dar certo. É, minhas pontas do cabelo estava meia esquisita essa manhã, mas a gente conseguiu contornar. Vamos de pó banana. Eu passei o pó banana aí, depositei com medo terrível. Essa banana vai ficar branco demais. Mas a gente tem que aprender a usar este negócio desse pó banana. Tem 3 meses com esse pó banana aqui e eu só usei ele 2 vezes, né? Vamos lá. Escolhendo um batom, eu preferi usar um roxinho, um rosinha, porque minha mãe tá reclamando do meu batom roxo. Minha mãe disse que eu fico com uma boca de defunto, mas ela não entende que eu amo batom roxo.
Aí agora vou ter que comprar uns outros tipos de cores, porque minha mãe não gosta do batom roxo. Quer que meu WhatsApp quer comigo, meu pai? Passamos batom, estamos aí passando batom. Continuamos na nossa dancinha, muito bonitinha. E vamos para nossa paleta de sombra. Eu resolvi passar um cinza. Então eu comecei com a sombra marrom, que não ressaiu nada depois que eu terminei a maquiagem. Mas eu comecei aí com a sombra marronzinha aí no côncavo. E tome ele marrom, porque eu escolhi um marrom bem clarinho para poder passar no olho. E a gente esfumou, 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 esfumou esse marrom. E eu percebi que ele não estava ressaindo nada, do nada, do nada. E eu tava com uma crequinha na pálpebra. Algum bicho me mordeu, ficou uma crequinha. E vamos lá, né? Bom, eu peguei um pouquinho de base e passei na pálpebra para poder fixar a nossa sombra cinza, certo? E agora é hora da sombra. Aí, marido, fiquei me perguntando coisas na hora errada. Vamos lá para nossa sombra cinza. Eu comecei com a sombra mais escura, depois eu vim com botei um cinza mais clarinho por cima e fiquei nessa brincadeira, né? Porque eu achava que não estava pigmentando a bagaça, né? Então a gente foi aí passando a sombra, né? E depois eu vim com um pincel e comecei a passar a sombra clara agora. Eu peguei um outro pincel para passar a sombra mais clara por cima, né? Porque eu achava que não estava pigmentando esta bagaça, né? E nisso aí, marido continuou na porta me fazendo perguntas porque ele ia no mercado comprar as cores da feijoada, né? E continuamos. Peguei meu pretinho e vamos esfumar esta bagaça. Gente, eu comecei colocando o preto aos poucos, tá? Na pontinha do final da pálpebra e fui puxando ele para cima, esfumando toda a sombra para cima, né? Então eu sujava um pouquinho o pincel na sombra, passava no olho e assim a gente foi esfumando essa bagaça, né? Esfuma, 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 esfuma. Totalmente concentrada. Dessa vez eu não achei que ia dar errado como eu fiquei na sombra verde, que eu ainda vou soltar esse vídeo para vocês, tá? A gente olha para ver se tá, passa mais um pouquinho, né? Eu troquei de pincel, poderia ajudar a esfumar mais direitinho e peguei uma sombra mais clarinha. Melhor, eu troquei de paleta e coloquei um preto porque eu achei que esse preto não estava pigmentado. Eu achei que esse preto não ia dar certo, né? E continuei esfumar este olho e passei mais um pouco de cinza, né? É nessa base. Para quem não sabe, a gente vai fazendo as coisas aos poucos até dar certo. Passei mais um pouco de cinza, piquei o pincel no olho porque é de lei e vim com o mesmo pincel sujinho. Mentira, peguei o pincel marrom, troquei pelo preto. E vim com o mesmo pincel sujinho e fiz uma esfumadinha para poder unir as sombras para não ficar aquela coisa pá marcada, né? Tirei aí o nosso pó banana com meu pincelzinho e vim com o pincel mais clarinho na sobrancelha, né? Aqui assim rente na sobrancelha, passei aqui embaixo para corrigir as falhas do preto para ficar mais bonitinho. A pessoa não sabe se maquiar, mas tenta. Ainda traz vídeo para vocês ensinando como é que faz a bagaça, né? Lápis de olho na sobrancelha. Eu tenho maior cuidado com esse lápis. O marido me chamou novamente a me dizer que já ia pro mercado, né? E lápis de olho na sobrancelha. Vamos lá, bonitinho. E chegou a hora. Vamos delinear esta bagaça. Não se delinear, não tem coordenação motora, a gente dança para tomar coragem, certo? Eu acho que essa música aí, se eu não me engano, não sei que música foi, mas não foi Mariana dessa vez, tá? Eu não escutei Mariana. E começamos a delinear. Puxa o olho, puxa o olho e tenta fazer uma linha totalmente certa, né? E a pessoa fica com medo, mas no final dá certo. Né? Dá certo. A gente percebe que tá uma linha meia torta, meia subindo e descendo, mas deu certo, né? A gente delineou esta bagaça. E vamos lá. Com medo de enfiar este negócio no meu olho, porque eu já enfio pincel e rímel. Imagine se eu enfiar a ponta do delineador no olho.
É, vamos. Vamos, que atrás vem gente. Né? Máscara de cílio. E antes disso, lá perder olho na no zóio. Vamos passar bonitinho. Aí. Ah, Lili, por que você não consegue passar como as meninas passam? Por que não? Né? Vamos lá, limpa o que sujou, olha para a porta do quarto, continua falando. E máscara de cílios. Até que enfim a máscara de cílios rolou aí, certo? E não tem que comprar máscara de cílios, porque essa minha máscara tá pela misericórdia. Eu coloquei, como é o nome? Soro fisiológico nela, porque ela endureceu, mas eu preciso comprar máscara de cílios. E vamos lá para a mágica. Estou prontíssima para vocês. Alho, cabelo da gata. Não. Como a pessoa está prontíssima. Linda e maravilhosa. Demorei mais ou menos uns 30 minutos para fazer o outro olho. E tá aí a maquiagem para vocês. Se gostou, dá like, se inscreve no canal, ativa a bonita sineta. E até o próximo vídeo de make. Tchau, tchau, meus amores.